E aí, galerinha, beleza? Vamos de novo. A Belaide vai sair e vai de novo voltar o Colin. Galera, se você tá chegando agora, não pode se esquecer de se inscrever, deixar seu like e não perder todos os nossos vídeos aqui no canal. Esse é o boizinho Colin. A nossa meta agora é 200 pontos. Então, Colin, vamos lá que você vai fazer os 200 pontos. A gente tem uma chave e tentar liberar um amigo. Então a gente tem que andar sempre no meio pra gente achar a caixa. Então, no final do tubo água tem um bloco quebrado. Então a gente tem que pular ali. O que é aquilo ali? Slime de proteção. Então agora eu vou bater nos carros só de raiva pra eles pararem de bater em mim. Vai, espera aí. Não, vem, carro. Vem, dá um bibi pra mim agora. Bibi! Opa! Ah! Covarde! Você não vai correr não. Vem aqui, vem cá. Aí vai acabar os lábios de proteção. Não, vai dar tempo, vai dar tempo. De novo, galerinha. Minha meta agora é 100 pontos. 100, gente. Um dia eu já escrevi até 100. Né? Vamos ver, então. Agora Eduardo tem que escrever até 200. Cadê o bebê Colin? Bebê Colin, volta aqui. Cadê você? Não quer mais jogar. Pega lá, Eduardo. Ué, o bebê Colin ficou doente? Ele não vai vir? Bebê Colin, cadê você? Você tá vendo, gente? Ele ficou triste porque ele virou espeto de churrasco. Então, galerinha, se você chegou agora, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like. E não perder todos os vídeos. E assistir a nossa nova playlist, A Casa da Eduarda no Roblox. E se também quiser jogar com a gente vai estar lá no Roblox. Então, tchau, tchau e até a próxima.